comercialização da gasolina no Brasil chegou a mais de 20 bilhões de litros no primeiro semestre deste ano. O volume é 8% maior do que o registrado no mesmo período de 2013. E os brasileiros rodam agora com um combustível menos poluente. A reportagem é de Priscila Machado. Desde o início do ano, a gasolina usada em todo o país tem menor quantidade de enxofre. A gasolina S50 contém no máximo 50 litros de enxofre a cada milhão de litros do combustível. Antes eram 800 partes por milhão desta substância, uma redução de 94%. A emissão de enxofre a partir da queima do combustível ela é extremamente negativa. O enxofre é um poluente, pode provocar chuva ácida e provoca danos à saúde da população. Além da menor emissão de enxofre, a gasolina S50 diminuiu a emissão de outros gases poluentes, como o monóxido de carbono, os hidrocarbonetos e os óxidos de nitrogênio. Segundo este especialista, o Brasil segue tendência internacional de produção de combustíveis mais limpos. Atingir metas internacionais para a redução de enxofre, inclusive com menor percentual de enxofre, sim, nós estamos caminhando para combustíveis de melhor qualidade. E sim, todos os países fazem isso, o Brasil está fazendo isso, eu acho que é um bom caminho. Além de diminuir a poluição, a menor quantidade de enxofre na gasolina também beneficia o dono do carro. O motor do veículo passa a funcionar com maior vida útil e também aumenta o desempenho do veículo. Com a gasolina que tem um índice 94% mais baixo do conteúdo de enxofre, ela cria menos borra no motor, ela melhora o desempenho, ela reduz o atrito por conta dos depósitos de fuligem que são deixados no motor ao longo do tempo e polui muito menos.